Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a este canal. Eu sou o Alex Calado e no vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês o review de uma personagem que é uma rainha alada, a mãe da Cintilante. No vídeo de hoje você confere a rainha Ângela, que é quase uma anja, que foi lançado pela Mattel no ano de 2014. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, subscreva o nosso canal se não é inscrito. Ative o sininho das notificações para você ser avisado todas as vezes que tiver vídeo novo aqui no canal. Deixa aquele like bacana para poder ajudar no fortalecimento. E compartilhe esse vídeo com algum amigo, fã ou colecionador que você sabe que ama o He-Man, os Mestres do Universo e a She-Ra, a Princesa do Poder. Então, dados os devidos recados, bora para esse vídeo review. Bem pessoal, então, começando esse vídeo review, primeiramente eu gostaria de compartilhar com vocês a caixa da Ângela, bem bacana, a logo da Masters of Universe, aqui o nome dela é em inglês, aqui nós temos falando que é um artigo de coleção adulta e do outro lado o símbolo da Mattel. Do lado de trás tem algumas informações a respeito da Mattel, mas o mais importante é a data de lançamento, que foi 2014. Então, agora que vocês já viram a caixinha parda, vamos fazer o seguinte: vamos libertar essa anjinha de dentro dessa caixa. E aqui está a rainha Ângela. Nossa, que linda que ela é, viu pessoal? Nossa, ela é muito bonitinha mesmo. Colorida, eu gosto. Tem umas asas assim bem grandes. Bem pessoal, então essa daqui é a embalagem na parte da frente. Parte de trás, nós temos aqui outros personagens lançados na mesma wave da Ângela. E na parte de baixo, a ficha biográfica da Ângela, que é do Canone Classics. Eu vou fazer a interpretação desse texto que está em inglês para vocês e vou deixar aí na tela. Então é Ângela. O nome real é Ângela III, rainha regente da Lua Brilhante. Ângela era rainha regente de um dos maiores reinos de Etéria. Depois que Hordak invadiu seu planeta, a Lua Brilhante foi derrubada e Ângela e todos os seus súditos foram declarados escravos do Império da Orbe. Acreditando em seu coração e que todas as pessoas têm o direito de serem livres, Ângela foi a primeira monarca a lutar abertamente contra a opressão da Horda, formando a Grande Rebelião com outros líderes importantes. Ela trouxe o seu povo para a segurança da Floresta do Sussurro, fora da influência maligna de Hordak. Lá, eles reagruparam e formaram um esquadrão para travar a guerra e, mais uma vez, libertar Etéria e todo o seu povo. Depois que Hordak abandonou Etéria, Ângela ficou para trás para ajudar a reconstruir o seu reino e a beleza de seu planeta. Linda e prestativa, a rainha Ângela é adorável e muito intuitiva. Ela pode sentir quando o perigo está próximo e tem habilidades de voar como um anjo. E outra curiosidade dela, pessoal, é que ela é a mãe da Cintilante e casada com o rei Mike, que poucas vezes aparece na série. Então, agora que a gente já viu algumas curiosidades e informações a respeito dessa rainha alada, vamos fazer o seguinte: vamos libertá-la desse blister. Bem pessoal, então agora que nós temos a Ângela fora do blister, pessoal, é um dos personagens mais lindos que a Mattel já fabricou alguma vez na vida. Essa personagem é simplesmente deslumbrante. Olha para vocês verem a asa dela. Olha que asa bacana. E depois ela abre assim, e depois ela ainda tem movimento assim. Nossa, muito linda a Ângela. Muito linda mesmo. A roupinha dela toda rosa, o cabelo dela, a maquiagem dela é bem linda. Nossa, gostei demais dessa personagem, achei ela super emblemática e super saudosista. Pra quem gosta muito aí da She-Ra e das Princesas do Poder, nunca vai esquecer a Ângela, que ela era uma personagem assim que tava em quase todos os episódios da She-Ra. Muito bacana mesmo, muito linda ela. Bem pessoal, então agora nós vamos para o tamanho da personagem. A rainha Ângela, ela mede no seu total 16,5 cm.
Agora vamos para as articulações da Rainha Ângela. Ela tem articulação na cabeça, que dá para girar para um lado e para o outro. Olhar um pouco para baixo e levemente para cima. Ela tem elevação de ombros com rotação. Rotação nos bíceps, movimento de cotovelo e giro das mãos. Rotação na cintura, abertura total de pernas, movimento de joelho e movimento de pé para cima e para baixo. E ela também tem algumas articulações nas asas, onde você pode colocar as asas fechadas, abertas, e abrir a parte de trás da asa. Você pode, inclusive, colocá-la até mais aberta, se você quiser. Mas eu, particularmente, vou deixar ela mais fechada. Assim tá bacana. Então você pode deixá-la nessa posição, ou nessa, ou nessa. É conforme o gosto. A Rainha Ângela, pessoal, também tem dois acessórios, que é essa espécie dessa auréola, que você consegue colocar aqui na parte de trás da asa, você encaixa aqui, você encaixa assim, aí fica parecendo que ela é uma santinha. E tem também, pessoal, a espadinha dela, olha para vocês poderem ver. Bacana a espadinha. Então, é só colocar a espadinha na mão. E assim nós temos a Rainha Ângela com os seus acessórios. Agora, pessoal, vamos dar uma olhada nos detalhes da Rainha Ângela. Pessoal, ela é muito deslumbrante. Nossa, eu gostei demais desse personagem. Que isso? Olha as asas dessa personagem, pessoal. Que asas mais bem feitas. Nossa, fiquei apaixonado mesmo. Muito linda. Nunca tinha visto um personagem com tanta riqueza de detalhes igual a Rainha Ângela. As asas dela são mesmo sensacionais. E depois tem esse outro acessório aqui que ela fica parecendo, né, uma santa, né, essa auréola. Mas a gente pode retirar, inclusive. E aí vocês podem ver, ela é extremamente maquiada. Assim, ela tem um rosto assim muito angelical, bonita demais. A escultura do cabelo, achei muito fantástico o cabelo dela, muito parecido com o Filmation. E depois nós temos aqui os detalhes da roupa dela, muito bacana, essa roupa toda rosa, com esse emblema aqui, essa joia no meio do seio aqui, depois com o cinto dela, a cor das calças, que parece que é um tom assim meio metalizado, as botas, os braceletes. E agora eu vou mostrar para vocês na parte de trás. Como é a roupa dela na parte de trás. Muito linda, ela parece uma modelo, parece uma Barbie. Gostei demais dela. Muito bonita mesmo. A Mattel tá, ó, de parabéns. E agora, pessoal, vocês conseguem ver a Ângela nesse display, essa espécie de display diorama que eu confeccionei usando caixa de sapato. Se você ainda não viu, vou deixar nos cards para vocês. Do you want to dance? Bem, pessoal, então esse foi o review que eu preparei para vocês com todo o carinho da Rainha Ângela, que é uma das responsáveis da grande rebelião de Etéria contra a maléfica Horda. Então já sabe, se gostou, deixa aquele like bacana e compartilha esse vídeo. Eu vou ficando por aqui e te vejo no próximo vídeo.